Fala galera, PlayAlpha na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last Tropa hoje. Então, o Alpha vai fazer aqui é o tutorial, né, galera, da base pirâmide modificada, né? Enfim, galera, consiste em você fazer quatro as fundação normal, né, galera, da base. Sempre faz uma no meio, galera. Isso aqui é uma base solo, tá, galera? A base como, do mesmo jeito que eu fiz a outra, eu vou fazer uma base solo, tá? Do mesmo jeitinho da outra. Se você quiser fazer em squad ou pra clã, galera, dá pra você fazer a mesma base, porém você tem que fazer ela o dobro de tamanho que for pra duo, o triplo, o quatro vezes o tamanho se for pra squad e seis vezes o tamanho se for pra clã, beleza? Isso aqui é uma base pra solo, tá, galera? Por isso que tem só uma fundação, tá? Então se você for fazer pra clã ou pra squad aí, você coloca quatro fundação e faz as outras em volta, beleza? Aqui eu vou fazer só uma no meio, galera, porque eu vou fazer só pra solo, beleza? Já o lembrando, galera, que aqui eu tô no servidor mod, tá? Pra quem não entende, servidor mod é onde você... É tipo um servidor, galera, que... Enfim, é um servidor mod, galera. Uma hora eu vou fazer um vídeo só explicando isso aí pra vocês, tá? Pra quem é novato no jogo e não entende ainda esse negócio de servidor mod e essas coisas. Beleza, galera. Aqui eu vou fazer... É uma base pirâmide normal, tá, galera? Do mesmo jeito das outras, tá? A modificação dele é mais pro... no final. Vou colocar as... Outra fundação, né, galera? A próxima etapa da base. As portas aqui em volta, normal. Beleza, nossa, tá dando umas lagadas aqui, hein? Beleza. Aqui, galera, agora eu vou escolher aonde eu vou colocar a porta. Ó, você tem que ver aonde que tá a porta do seu jarvanzinho, ó lá, ó. Ali é a porta da onde vai pro gabinete. Beleza, então você vai pegar o lado contrário dela pra você colocar a sua porta de saída da base, beleza? Então você vai ter que passar por todas as portas pra você conseguir sair pra base, pra conseguir sair ou entrar na base, tá? Então você vai ser bastante número de portas, galera. Vai ser no mínimo aí umas 9 ou 10 portas, tá? Você vai deixar todas elas de steel, tá? Essa base, galera, ela é muito segura, tá? Pra quem joga solo, galera, é muito boa essa base. Dificilmente alguém vai ter coragem de raidar por ser uma base muito pequena e full steel. Então, dificilmente alguém vai ter coragem de raidar pensando que não vai ter loot, tá? E sem falar também, galera, que você vai deixar o loot principal da sua base escondido, né? Então, independente de quem for te raidar, vai tomar prejuízo insano, né, bem? Aqui, galera, ó, agora você vai ter que rodear a base inteira, ó, andando pelas portas, pra você conseguir chegar lá no miolo da base, onde tá o seu loot, ó, onde tá o seu gabinete. Ah, lembrando que o gabinete tá aqui agora, galera, mas o gabinete não vai ficar aí, tá? Eu vou esconder o gabinete junto com o loot, beleza? Não adianta você esconder o loot e deixar o gabinete, galera. O cara achar o gabinete, vai ir pra sua base e vai achar o seu loot do mesmo jeito. Beleza, galera. Então, fazendo aqui a segunda etapa da base, eu vou por cima ali agora, ó. Tá vendo, galera? Olha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui faltou um telhado ainda. Beleza. Aqui, galera. Esse telhado, essa parte aqui você vai blindar totalmente, galera. Tem que ser três paredes blindadas, ó. Você blinda aqui, aqui e aqui por dentro também, ó. Deixa eu tirar aqui. Aqui, ó. Pronto, blindado. Aqui, galera, vocês vão ter três paredes blindadas. Olha só pra vocês verem. Deixa eu upar logo pelo gabinete aqui. Beleza, blinda aqui. Aqui também. A porta tem que ficar blindada, né, bem? Beleza, galera, ó. Aqui tem uma, duas e três. Três paredes blindadas, tropa. Então é isso. O cara pra raidar sua base, se ele for pela lateral, vai ser três paredes blindadas. Galera, isso vai dar... É 12, 24, 36 aí, C4, beleza? Então de qualquer lado que o cara for, qualquer lado, galera. Se o cara for pelos lados, qualquer lado que ele vir te raidar, ele vai gastar a mesma quantidade de bomba. E não adianta vir com TNT, bem, tem que ser C4. E C4, galera, pra quem joga em padrão, tá? Igual o Alpha. Por isso que eu jogo, sempre upo, blindar as bases, galera. Porque em servidor padrão não é fácil, não é fácil igual nos outros servidores pra você conseguir C4, enfim. Conseguir pólvora, loot de farm, essas coisas, loot de raid, essas coisas, beleza? Aqui, galera, você vai ficar desse jeito, galera. Essa etapa aqui, a única coisa que você não vai blindar vai ser só a fundação, tá? O resto tudo você vai blindar, só não a fundação. Todo o resto vai ficar blindado. Agora aqui também, se colocar o teto, beleza. E não compensa você blindar pelo gabinete, galera, porque senão você vai blindar a fundação também, tá? A fundação não tem por que blindar. Vou blindar logo o teto aqui já também. Beleza. Ah, acabei upando até a subida aqui, né, que eu fiz, eu vou ter que explodir isso aqui. Não precisava explodir, né, galera, vou ter que fazer aqui do lado de novo. Enfim, galera, vamos fazer aqui agora a terceira etapa, colocar qualquer senha, um cadeado aqui com qualquer senha mesmo, que é um servidor mod, geralmente, sempre tem gente procurando alguma coisa pra raidar aí no servidor, né, galera, no mapa. Beleza, galera, a terceira etapa aqui, né, é a última fundação da base já, né, tropa. Vamos fazendo em volta aqui já. Beleza, pronto. Agora aqui, galera, você vai ter que colocar... Você vai ter que colocar primeiro os cantos aqui, tá? Aqui você não vai colocar a parede inteira aqui, galera. Se você for continuar a aumentar o tamanho da base, colocar maior, você vai colocar a parede inteira, tá? No caso, você pode colocar a porta aqui, tá, galera?
Que você pode colocar a porta se for aumentar a base, tá? Mas se for a base só, igual eu tô fazendo aqui, faz o mesmo jeito que eu tô fazendo agora, tá? A última etapa da sua base, dependendo do tamanho que você for fazer, você tem que fazer assim, tá? Colocar esses pequenininhos aqui, ó. Beleza, colocando aqui. Pronto. Enfim, galera, vou colocar isso aqui em volta da base toda. O vídeo vai ficar bem longo, tá, galera? Então, se você não for inscrito no canal, já se inscreve bem, compartilhe o vídeo com seus amigos, deixe o seu like, filho de Cristo. Então, galera, amanhã já vou postar um vídeo pra vocês de dicas, tá, galera? De como das fogueirinhas lá que eu falei pra vocês, por que que tem as fogueirinhas na mochila, como que faz pra saber aonde que tá o gabinete da base do seu inimigo, tá? E também como que faz pra você não deixar com que alguém saiba onde tá seu gabinete com as fogueirinhas, beleza? Ah, galera, antes de colocar esses coisinhas aí, ó, no canto, você tem que colocar primeiro os cantos, tá? Primeiro você coloca os cantos aqui, ó, e depois você coloca aqueles pedacinhos lá, ó. Porque senão depois você vai ter que quebrar de novo aqui, ó. Os do meio lá você pode colocar, mas chegou nos cantos, primeiro você coloca os cantos, pra depois colocar essas quininhas aí. Beleza. Agora é só colocar os telhados. Como eu não vou aumentar a base, então eu já posso colocar o telhado aqui pra terminar. Ó, aqui também, galera. Eu coloquei o... coisa, não dá pra colocar o canto, porque é vermelho. Eu coloco o primeiro canto, aí depois você coloca essas quinas aqui. Essas cantoneiras. Beleza, colocou aqui. O vídeo vai ficar longo, galera, porque eu não quero cortar o vídeo, tá? Eu quero deixar o vídeo inteiro pra vocês. Porque tem muitos vídeos aí de tutorial de básico, alfa posta, e muita gente não entende, né, galera? Porque às vezes eu corto alguma parte do vídeo, a pessoa pensa que é uma parte importante, na verdade não é. Mas enfim, galera, vou postar o vídeo pra vocês daqui sem corte, tá bom? E sem acelerar o vídeo também, tá, galera? Pra vocês entenderem direitinho, tá? Então se você não for no canal, já se inscreve e deixa o seu like. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Tamo junto, é nóis, bem. Pronto. Lembrando, galera, essas partes de fora aqui você vai blindar também, tá? Você vai blindar totalmente a sua base, galera. Então a sua base vai ter 4 paredes blindadas, galera. Pra quem quiser raidar a sua base, vai ter que raidar 4 paredes blindadas, galera. Isso é muita bomba, galera. Muita bomba, muito farm. O Platinum vai ter que farmar, independente de quem joga em clã ou não, galera. Em servidor oficial, que é o que o Alpha sempre joga, galera. Servidor padrão 15 dias. É muito difícil, galera. Dificilmente alguém vai ter coragem de vir raidar você aqui, tá? Pode vir raidar, tá? Mas mesmo que raide também vai ganhar prejuízo, galera. Os caras vão ficar muito grilados. Vai chegar no miolo da sua base, vai chegar no loot. E não vai conseguir levar loot nenhum. Lembrando, galera, que essa base não é pra você não tomar raid, tá? Você vai tomar raid nessa base se você tiver off, tá? Se você tiver off. Mesmo que você não consiga segurar raid, se você é iniciante no jogo, às vezes não consegue segurar um raid ali, os caras vêm muita gente, consegue vir te raidar. Os caras vão chegar no miolo da sua base, galera, e não vai levar seu loot, tá? Por isso que eu sempre falo pra vocês. Esconde o loot da sua base, galera, porque se você vai sair do servidor, se você vai ficar off, às vezes você não pode jogar muito tempo. É essa aqui, galera, por isso que eu tô mudando os modelos de base, tá? Porque agora eu não tô podendo ficar muito tempo online, né, galera? Igual eu ficava antes. O servidor passado que o Alpha tava jogando, eu fiquei praticamente o servidor inteiro online. Mas esse servidor que eu tô jogando agora, galera, que eu iniciei o outro, já não tô mais podendo ficar online, beleza? Ah, galera, aqui, ó, você não vai colocar a parede inteira, ó. Aqui você vai colocar meia parede. Aqui, galera, o telhado de fora ali, você vai ter que colocar primeiro a janela, né? Pra depois você colocar o telhado de fora lá, beleza? Aqui, galera, você também tem que blindar esses quadradinhos, tá? Blinda os quadradinhos também, galera. Porque se o cara vir pela lateral, ele vai direto lá no de baixo lá, ó. Naquele telhado de baixo, tá? Aqui você coloca outro teto, blinda também. Aí quebra os telhados. Esse telhado aqui, galera, você coloca depois, tá? Aí, ó, aqui você coloca a janela, parede com janela. Beleza, aqui. Aí primeiro, galera, você tem que colocar a janela pra depois colocar o telhado, tá? Porque senão você não vai conseguir colocar a janela, beleza? Ó, aqui, se você colocar aqui, ó, depois você não vai conseguir colocar a janela, ó. Quer ver? Deixa eu sair aqui pra tentar colocar ali pra ver. Ah, tem uma mesa avançada que eu tinha deixado aqui. Vou fabricar a janela de steel aqui rapidinho. Lembrando, galera, que ali você vai deixar a base por fora totalmente blindada, tá? Então você tem que colocar a janela blindada, galera. Ó, essa janela aqui, ó, janela de steel, tá? Não essa janela de ferro, beleza? Senão o cara vai quebrar a janela, né? A parede vai ficar lá inteira, mas vai quebrar a janela e vai acabar quebrando seu rastreador, tá bom? Lembrando, dá pra você colocar também, galera, uma forja ali por baixo, tá? Você ficar deixar o rastreador escondido por dentro da forja também. Só que não compensa, galera, porque toda vez que você for recarregar o rastreador, você tem que ficar quebrando a parede todinha pra poder quebrar a forja pra depois ter acesso aí ao seu rastreador, tá? Então não compensa.
É só deixar ele desligado, tá, galera? Você só liga quando alguém vir para raidar alguma coisa, você vê que alguém tá vindo olhar para sua base. Aí você vem aqui rapidinho, liga ele e pronto, galera. Ninguém vai conseguir ficar descarregando o seu rastreador, tá? E não tem como, galera, você bugar, tá? Colocar a escada aqui na janela para ficar bugado e tal, para poder descarregar o seu rastreador, porque não tem como colocar a escada aqui, tá bom? Que metade da janela fica pro lado de dentro. Aqui, galera, você vai colocar outra ou mais um teto, ó, onde que vai ficar o seu rastreador, ó. Vai blindar também, tá, galera? Toda essa parte de fora você vai blindar também, ó. Vou blindar essa base por fora toda aqui também, galera. Vou deixar como se fosse um servidor padrão normal, como se estivesse jogando normal, tá? Isso. Aqui, galera, como é que você faz pra conseguir tanto steel, galera? Eu já tenho um vídeo que eu postei pra vocês aí, como é que eu consigo tanto steel, né, galera? No início do servidor, tropa, eu trituro tudo, galera. Chapa, cano, mola, essas coisas, galera, também dá steel, tá? Então eu trituro tudo, galera, tanto pra aprender as coisas e também pra pegar steel, tá? Então é por isso que eu sempre consigo muita peça, avançar a banca, estudar as coisas e colocar tudo ali na base, tá? Por isso que eu brindo a minha base muito rápido, tá? Tudo que eu acho de peça, essas coisas, eu trituro tudo. Ó, por fora que você vai blindar tudo, galera. O certo é você upar pelo gabinete, tá, galera? A parte de ferro, só não a blindagem, porque senão você vai blindar a fundação também, aí não é preciso disso. Ó, aqui não blindei ainda. Beleza, aqui tá blindado. Ó, aqui tem que blindar também. Beleza. A fundação tá de madeira, galera, mas tem que upar pelo gabinete pra ferro, tá? Toda a fundação. Agora olha pra você ver o tanto, a quantidade de porta, galera. É muita porta pra você conseguir chegar no loot ali. Isso é no loot ruim, né, galera? Loot ali assim. Enfim, o lootzinho bem barrelinha mesmo, ó. Agora, galera, eu vou colocar esconder o loot. Onde, vou mostrar pra você onde eu vou deixar o loot e aonde eu vou deixar o gabinete, tá? Lembrando, galera, que isso você faz no início do servidor, tá? No início da sua base, tá? Isso aqui é porque eu esqueci de colocar antes, mas eu vou colocar lá agora pra vocês verem, tá? Até aqui agora eu vou ter que quebrar o canto ali pra poder colocar. Beleza, galera, ó, deixa o gabinete aqui fora. Ó, aqui, galera, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar seu gabinete e vai colocar aqui. Beleza, tá virado, tá. Ah, tá muito perto. Vou colocar ele mais longe um pouquinho. Deixa ele mais encostar lá na parede. Aí, acho que aqui já dá. Não dá. Será que é os cantos aqui que tá pegando? Deixa eu ver. Não, não é os cantos, não. Acho que eu tenho que ficar mais pra lá mesmo. Vou deixar ele bem encostadinho na parede lá, que daí dá certo. Beleza, agora vai dar. Aí, deu certo. Beleza, tropa, agora eu vou lá por dentro. Por isso que eu falei pra vocês, já tinha feito antes isso daqui. Agora eu vou ter que ir lá por dentro da base de novo, pra poder arrumar o gabinete ali, né? Pra virar ele. Beleza, tá aqui no canto. Aqui. Aqui, galera, essas paredes, você vai deixar essas paredes, tá, galera? Toda, aqui você pode deixar aberto, galera, ó. Ele vai ficar desse jeito, tá? Toda vez que você quer mexer no loot, que se você quiser mexer no seu loot da sua base, loot principal, você vai ter que quebrar essas paredes, tá bom? Lembra disso. Toda vez você vai ter que quebrar essas paredes para você mexer no seu loot principal. Então você deixa ela sempre aberta, tá? Sempre quando você for sair do servidor, sempre que você for sair do servidor, sempre que você for ficar off no servidor, ou se você vê que tem alguém rodeando sua base para vir te raidar, você corre aqui rapidinho. Tranca o loot, tá? Você vem aqui e coloca as paredes de volta, tá? Senão não compensa, você vem aqui, usa e tranca. Usa, tranca. Vai, haja steel, né, galera? Ninguém vai conseguir tanto steel assim pra você ficar quebrando e colocando parede de volta, beleza? Ali, galera, você coloca o loot aqui junto do gabinete. O gabinete fica lá. Pra você acessar o gabinete, você não precisa quebrar a parede, tá, galera? Você consegue acessar lá por fora, tá? Eu já vou lá, vou mostrar pra vocês. Aqui dá pra você colocar, se não me engano, até uns 5 ou 6 baús, galera. Dá pra você colocar bastante baú aqui, muito mesmo. Ó, aqui, se você virar esses baús aqui, ó. Ó, você vira esse. Esse aí, ó. Dá pra você colocar mais um aqui ainda. Ó, dá pra você colocar. Galera, é muito baú que dá pra você colocar, tá? Pronto. Aí, dá pra você colocar muito baú, galera, ó. Aqui dá pra você virar, aqui você coloca mais um. Depois você vem e vira de novo, e pronto. Agora aqui, galera, ó. Aqui que eu falo pra vocês, ó. Aí você vem e só fecha aqui. Blinda de volta. Fecha aqui. E blinda de volta. Pronto. Você pode ficar offline que ninguém vai achar esse loot, galera. Ninguém vai achar o loot da sua base e nem o gabinete da sua base, tá? Os caras vai chegar no meio da sua base, vai chegar lá no seu loot, lá no loot ruim e não vai levar nada, galera. Lá você vai deixar só o loot que você quiser, enfim, o
Agora aqui, galera, o muro, tá? Você vai colocar a fundação baixa de volta, em volta de novo da base. Opa. Beleza. Aqui, ó, você vai só rodear a base, galera. Nossa, aí deve ser errado. Não precisa colocar a fundação alta, tá, galera? Pode colocar a fundação alta também se você quiser, mas aqui o modelo do muro também muda, né? Então é muito que eu vou colocar a fundação baixa mesmo, não compensa, não tem por que você colocar a fundação alta. Então vou colocar a fundaçãozinha baixa mesmo. Pronto. Agora aqui você vai colocar uma parede. Não, parede. Nos cantos eu vou sempre colocar a parede, galera. A parede aqui, aqui. Aí uma janela. E uma porta. Aí outra janela. Beleza? Aí outra janela. Aí parede de novo. Outra parede. Nos cantos sempre parede. Aí ó, janela. Aí porta e janela de novo. Enfim, vai ficar só repetindo isso daí, galera. Até terminar a base. Até rodear a base inteira aqui, ó. Uma porta, janela. Aí parede, parede. Janela de novo. Aí porta e janela de novo. Errada a janela. Aí aqui ó, uma porta. No meio a porta. Beleza. Aqui é parede de novo. Parede, aí janela e porta. É, aqui ó, faz uma porta do lado da outra, né? Uma que entra pra base e a outra que sobe em cima da base. Sobe em cima da base, não tem como subir embaixo da base, né? Bem, então, aqui você vai colocar a janela. Aqui fora, galera, pro lado de fora você vai colocar só a janela, tá? Você vai colocar uma porta só pra você sair fora do muro, né? Pra sair pra fora da base. Mas em volta todinho você vai colocar só a janela, tá? Janela, janela. Lembrando, galera, que essa aqui é uma base que você vai upar ela muito rápido, galera. Muito rápido mesmo, tá? Uma base que você vai usar, ela é muito pequena, galera. É uma base bem pequena mesmo. Você consegue upar ela muito rápido. Não é porta, né? Janela também. Vou colocar tudo janela aí na hora que eu achar a porta da base. Ali atrás. Aqui a saída da base. Vou colocar aqui, né? Aqui eu coloco uma porta. Aqui a porta para sair da base. E aqui a outra porta. Beleza. Agora aqui, galera, você vai colocar umas portas por dentro do muro também, ó. Porque se o cara começar a raidar o muro aqui pra poder entrar dentro da base, ele vai dar de cara com outras portas, né? Então ele vai conseguir andar em volta do muro, né, galera? Enfim, ele vai usar o próprio muro da sua base pra poder ele se esconder, né? Se defender. Vou colocar uma porta em cada cantinho desse aqui, ó. É duas portas, né? É, cada cantinho desse aqui você coloca duas portas em volta da base inteira, ó. Aí aqui no meio dessas portas você coloca rastreador, você coloca cama. Aqui já tem. Beleza. Vou subir ali agora, vou colocar o. Vou tampar aqui em cima. Lembrando, galera, aqui em cima ou você coloca espinho ou você coloca aqueles rastreadores de 12, tá, galera? Não é pra colocar não, aqui eu coloquei errado. Tampar aqui em volta tudo. Então, galera, provavelmente amanhã já tem outro modelo de base também, galera, que eu não sei se eu falei pra vocês no vídeo de ontem. O modelo de base que ninguém tem coragem de raidar vocês, né, galera? Que é um modelo de base, galera, é mais pequeno do que esse aqui ainda. A base é realmente muito minúscula, galera, é quatro fundações só a base. É muito minúscula e ninguém tem coragem de raidar você, galera. Também é loot escondido, tá? Deixa eu ver se tem espinho aqui, cadê o espinho? Cadê o espinho, meu Deus? Cadê? Mas será que não tem espinho aqui, meu Deus? Ah, peraí, acho que é batalha. É batalha, daí é armadilha, né? Aqui, ó, armadilha, pronto. Ah, precisa da mesa, tem que ir lá na mesa rapidinho. Ai, meu Deus, já tem gente trocando tiro aqui perto. Só falta vir aqui perturbar o alfa. Nossa, nem tinha reparado ali, galera. Você tá com 100 mil de vida. Só que também essa arma aqui, a pistola que o Alpha tá na mão ali, já tá, ela arranca, se eu não me engano, 1 milhão de dano. Ou é 10 mil de dano, se eu não sei. Se eu não me engano. Eu sei que ela é 2 vezes a quantidade de vida que você tem aqui no servidor. Ah, galera, aqui em volta do muro, você vai deixar todo o muro todo de ferro, tá? Não precisa blindar, só blinda só as portas. E a janela, galera, que você colocar aqui, você tem que colocar de ferro, tá? Não vai colocar janela blindada aqui, porque o cara consegue passar por dentro da janela blindada, beleza? Aqui você vai colocar o espinho, galera, se você não quiser colocar rastreador, tá? Aí se o cara quiser vir pousar de planador, que o cara vai dar vai pisar em cima do espinho, que o cara já vai cair. E aqui você só vai colocar a janela de ferro. E é isso, galera.
A base é essa, né? Você só vai upar pelo gabinete depois para ferro e a sua base está totalmente pronta, beleza? Então esse é o tutorial da base. Amanhã tem outro tutorial de base, ou vai ser já a sequência, galera, das fogueirinhas que eu vou ensinar para vocês, tá bom? Então se inscreve no canal se não for inscrito. Tamo junto, nós, valeu e tchau, obrigado, fui!